abençoar nessa noite e nos dar da sua paz. No ano de 1863, Allan Kardec publicava na Revista Espírita uma matéria que muito nos interessa nesta noite. Kardec propunha uma espécie de prospecção, de previsão para o desenrolar do nosso movimento espírita. No Brasil ainda se principiava os primeiros albores do movimento espírita, através de um baiano que havia fundado o jornal Eco de Além do Túmulo. E Kardec faz uma previsão de que o nosso movimento passaria por inúmeros períodos ou fases. E ele assinala cada uma dessas fases com características bem demarcadas, bem específicas. Ele diz que o movimento, já naquela época, já havia cumprido um dos períodos, que rotulava de período da curiosidade. E por que período da curiosidade? Porque as mesas girantes haviam alarmado os salões de Paris. Os espíritos se comunicavam através delas, estilhaçavam as mesas e vinham atestar a presença e a sobrevivência deles à morte no fogo. Era o período da curiosidade. E muitas pessoas queriam ver esses fenômenos despreocupadas das consequências morais que estavam por detrás deles e de considerações de ordem filosófica. Queriam apenas ver as mesas girando e terem as suas inquietações respondidas pelas mesas. E, inclusive, era moda em Paris ir aos salões para assistir aqueles fenômenos. Então, quem não quisesse ser demodé, deveria ir assistir o fenômeno das mesas girantes. Era um período de curiosidade, nada mais do que a curiosidade. E Kardec diz que o movimento espírita passaria do período da curiosidade para um outro período que ele classificou como sendo um período de natureza filosófica. E por que filosófica? Porque o estudo e a observação do fenômeno das mesas girantes fez com que o codificador do Espiritismo pudesse dar um código àquelas manifestações, àquelas comunicações que vieram de mais de 1.100 espalhados pelo mundo inteiro, tornando este código acessível à nossa inteligência, à nossa compreensão. Um período filosófico, porque o Livro dos Espíritos, do qual todas as demais obras da codificação partem, de Emmanuel, é um livro de filosofia por excelência. Tanto que quando nós abrimos o Livro dos Espíritos, nós encontramos lá, logo nas páginas iniciais, filosofia espiritualista. É o período da filosofia. E o que é uma filosofia? A filosofia é um conjunto de informações, de conhecimentos, que está preocupada em nos explicar as causas de todas as coisas. Que está preocupada em nos dar uma base racional para entendermos melhor a vida, as nossas relações, o universo, a nossa origem, o nosso destino, a nossa natureza. A filosofia também está preocupada em permitir que aqueles que tomam contato com ela possam questionar, possam refletir, possam problematizar. É um período filosófico. Mas Kardec assinala um terceiro, que ele chama de período da luta ou de luta. E por quê? Porque na medida em que o Espiritismo começou a ganhar notoriedade, que as obras espíritas começaram a ser lidas e divulgadas, suscitaram-se alguns conflitos e algumas rivalidades por parte das religiões consideradas tradicionais. Da mesma forma que os materialistas se levantaram para denunciar a falácia do Espiritismo, dizendo que ele não seria capaz de dar conta dos mais intricados problemas humanos, que as respostas que ele trazia
trazia. Eram respostas superficiais, respostas que não davam conta da grande amplitude da vida. Um fato bem marcante deste período de luta, nós vemos no ano de 1861, se não nos falha a memória, quando os livros de Kardec chegam a Barcelona, Espanha, e são incinerados a mando do bispo católico daquela cidade. Porque ele entendia que os livros espíritas eram contra a moral cristã, subentenda-se moral católica. E eles não podiam ser vendidos e divulgados no solo espanhol. Então era necessário impedir que a doutrina espírita fosse difundida por toda a Espanha. Então acontece o alto de fé de Barcelona. Só que o tiro sai pela culatra. Porque ao invés das pessoas se negarem a conhecer as obras espíritas, elas quiseram saber que livros eram aqueles que estavam sendo queimados em praça pública. Alguma coisa deveria existir de interessante nessas obras. Por isso eles quiseram saber que livros eram esses. Curioso, porque Kardec não recebeu nem o reembolso desses livros. A alfândega não pagou. O clero católico se negou a pagar pelos livros que foram apreendidos. E eles haviam sido encomendados por um amigo de Kardec chamado Maurice Lachatre, que hoje dá nome a uma editora espírita lá de Niterói. Os livros foram apreendidos e incinerados em praça pública. Era o período da luta. Naturalmente, esses religiosos desconheciam que uma das características do Espiritismo, segundo o que Allan Kardec nos coloca, a conclusão de O Livro dos Espíritos, é desenvolver o senso religioso nas criaturas que não o possuem, é trazer resignação ante as adversidades e é desenvolver um sentimento de indulgência para com aqueles que nos ofendam, que nos prejudiquem, que não nos entendam a maneira de ser. Em hipótese alguma, a doutrina espírita poderia colidir com as religiões tradicionais ou propor o aniquilamento delas. Mesmo porque o próprio Kardec coloca que a doutrina espírita interessa a todas as religiões no sentido de que ela possui princípios que são comuns à grande maioria delas. Mas o Espiritismo também propõe que essas religiões adicionem um sentido de reflexão, que elas se apoiem numa base científica, que elas possam fazer uma autocrítica a fim de se abrirem para acompanhar o progresso da ciência. Era o período da luta. Mas Kardec diz que nós chegaríamos no quarto período, que ele chama de período religioso. E nós podemos dizer que vivemos hoje no Brasil um período religioso. Mas o que Kardec chamava de período religioso não era apenas uma interpretação religiosa do Espiritismo, mas religioso no sentido de religiosidade. Porque o Espiritismo não é a religião. O Espiritismo não é mais uma religião. O Espiritismo é religião. Perdemos muito tempo questionando se é religião, se tem consequências morais. O fundamental é que o Espiritismo surgiu para trabalhar e para dar mais qualidade à nossa religiosidade. E religiosidade é sentimento, não é rótulo. Porque rótulos sempre existiram dezenas, centenas, milhares na face da Terra. A doutrina espírita se propõe trazer um norte para as religiões instituídas, fazendo com que elas reflitam sobre os seus próprios postulados e percebam que não há como negar a verdade da reencarnação. A reencarnação não é um dogma, a reencarnação é um fato. E todo fato deve ser recebido com bons olhos, porque é um fato comprovado. É um fato que possui bases experimentais, bases científicas. Vivemos no Brasil um período religioso. E por quê? Porque faz parte, inclusive, da nossa história, em função da colonização portuguesa, em função da religiosidade que os índios possuíam e que os negros trouxeram também da África, esse componente religioso. Então o Espiritismo pôde florescer com maior intensidade no nosso país por causa desses componentes históricos.
Mas é evidente que temos que buscar também componentes de natureza espiritual. Quando nós compulsamos a obra Árdua Ascensão, recebida pelo médium Divaldo Pereira Franco, enviada pelo espírito Vitor Hugo, nós vemos ali um capítulo em que Vitor Hugo aborda o porquê do Espiritismo no Brasil. E ao abordar o porquê do Espiritismo no Brasil, ele nos diz que a França recebeu o Espiritismo porque ali se encontravam, na época da codificação, as almas que tinham um intelecto mais aprimorado. Almas que com certeza poderiam entender a mensagem dos Espíritos superiores e poderiam colaborar com o pensamento lúcido de Allan Kardec. E quem estava na França na época de Kardec eram os antigos atenienses, aqueles gregos, cultores da filosofia, almas que tiveram a oportunidade de desenvolver o bom senso, a capacidade de logicar ao longo das suas várias reencarnações. Então, em solo francês estavam os atenienses, os antigos gregos, e Kardec, um druida reencarnado, também estava lá. A espiritualidade nos diz que, inclusive, houve uma seleção genética para que na França pudessem estar reencarnados aqueles espíritos. Os espíritos procuraram, dentro das diferentes revoluções, dentro dos diferentes conflitos que assolavam a Europa, tentar preservar os ascendentes espirituais dessas almas que iriam reencarnar, porque elas tinham um compromisso de trazer a terceira revelação ao mundo. E eram os enviados de Jesus que estavam se reencarnando na Europa e muito particularmente na França. E Vitor Hugo assinala também que o Espiritismo passaria de passagem pela França. Por quê? Porque no solo europeu não se encontrariam mais tarde as condições propícias para a difusão da doutrina espírita, em função do materialismo, em função das religiões tradicionais terem ali um alicerce muito bem constituído, e que a árvore do Evangelho seria transportada para um país virgem de karmas. E nós sabemos que hoje o nosso karma coletivo é principalmente com a guerra do Paraguai, é com a escravidão e com a possível venda de armas. E me lembro de Dr. Bezerra de Menezes respondendo algumas perguntas numa separada do Reformador, quando questionaram com ele: mas como está predito que o Brasil seja ou venha se tornar o coração do mundo e a pátria do Evangelho quando nós fabricamos e exportamos armas? E aí Dr. Bezerra então responde com uma outra pergunta: porque vivíamos uma época em que o voto direto ainda não estava acontecendo na nossa sociedade. Nós, vocês, encarnados, votaram nessas criaturas que estão aí fabricando e vendendo armas? Se a resposta é não, então quem está assumindo uma responsabilidade perante a lei divina são esses que estão comercializando e estimulando o comércio das armas, e não o povo brasileiro. Então é preciso que a gente perceba que o nosso país, ele já naquela época, possuía todas as condições favoráveis para ser o verdadeiro berço da doutrina espírita, o berço do movimento espírita. E Vitor Hugo, inclusive, assinala que viriam para o Brasil, já naquela época em que o Espiritismo começava a ser codificado na França, em 1855 até 1857, quando surge o Livro dos Espíritos, muitos Espíritos já estavam se reencarnando no Brasil para que daqui eles pudessem acompanhar o trabalho de Kardec e trazer para cá as primeiras notícias do Espiritismo, como fez o baiano que citamos de início. Então a gente vê que também, depois, muitos Espíritas, já na França, se comprometeram a reencarnar no Brasil depois, de virem para cá para dar continuidade aos seus trabalhos. Então nós temos no nosso país muitos que são espíritas já pela segunda vez, que reencarnaram para dar continuidade ao trabalho que foi começado na França no tempo de Kardec. E às vezes a gente para se questionar, mas será mesmo que o Brasil possui essa destinação histórica e espiritual? No ano de 1988, quando o livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho,
completava 50 anos da sua primeira edição, a febre estampava na revista O Reformador o livro de Humberto de Campos. E nessa mesma edição, que parabenizava as inúmeras reedições do livro Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, vinha um artigo do Reformador que talvez poucas pessoas tenham se dado conta. Nesse artigo, o articulista, ele apresentava uma notícia recente naquele ano, que o astronauta Yuri Romanenko, na época recordista de permanência no espaço, uma bólide espacial em órbita em torno da Terra, ele havia regressado desse astronauta russo. E entrevistado pela Folha de São Paulo, um repórter perguntou como era o Brasil lá de cima. E ele respondeu uma coisa curiosa, que todas as vezes que a bólide espacial passava no espaço aéreo que correspondia ao Brasil, um fenômeno acontecia. Luzes eram emanadas do espaço geográfico brasileiro. Fenômeno que ele não observava e que nenhum cosmonauta observava em lugar algum do planeta. E quando arguído sobre o porquê daquelas luzes, espírito, daquelas luzes, daqueles fogos, fatos que se enxergavam, ele disse que era em função da grande concentração de minério no subsolo brasileiro. E então a Folha de São Paulo foi perguntar para um geólogo e para um astrofísico se a resposta do cosmonauta estava correta. E eles disseram que não, que a concentração de minério de ferro poderia exercer uma força atrativa, jamais emitir luzes que pudessem ser vistas fora da Terra. E então a gente começa a refletir e a divagar. Qual seria a razão dessas luzes que são vistas unicamente no espaço aéreo do Brasil, mas que não são enxergadas em nenhum outro país do mundo? Por que será? Nós sabemos que quando nos nossos lares existe a prática do culto no lar, quando existe um sentimento cristão, da mesma forma que nas nossas casas espíritas e nos templos religiosos não espíritas, quando existe um sentimento sincero nos irmanando, luzes começam a nascer e a se projetar desses templos religiosos, da mesma forma que nós carregamos luzes, que têm uma correspondência com os sentimentos que demarcam a nossa personalidade. A espiritualidade nos enxerga através dessas luzes que são emanadas através do nosso perispírito. Então este cosmonauta registrou essas luzes em torno do Brasil. E muita gente dirá assim, mas será que isso é motivo suficiente para acreditarmos na destinação histórica do nosso país e na transição do espiritismo da França para o Brasil, para ter continuidade? Há também um outro fato. Há um historiador francês que chegou na América no início deste século e ele tinha por hábito fazer previsões sobre o futuro das nações. Chamava-se Alexis de Tocqueville, positivista. E Tocqueville disse que duas grandes nações surgiriam no século XX. E ele previu, e a sua previsão foi acertada. Ele disse que a União Soviética e que os Estados Unidos se tornariam grandes potências, mas que essas duas nações teriam o seu ocaso, o seu declínio, e que outras nações ascenderiam, possivelmente neste século, ou no outro século no qual vamos entrar, como grandes potências. E ele citava a China, ele citava a Austrália, ele citava o Canadá, ele citava o México e citava o Brasil. Mas apontava também alguns pré-requisitos para que essas nações se tornassem as grandes potências do próximo século. E dizia que essas nações deveriam ter continuidade territorial. Nós temos continuidade territorial. Temos apenas duas capitais no nosso país que são constituídas por ilhas. O restante, o Brasil, é um bloco compacto de terras. Então nós preenchemos o primeiro requisito. Dizia também que esses países deveriam ter
homogeneidade racial. Uma única raça ou uma confluência de raças que pudesse viver em harmonia. A segunda possibilidade corresponde ao caso do nosso país. Temos ainda um preconceito de ordem econômica, ainda temos preconceito racial, mas não se compara ao preconceito da África do Sul, mas não se compara a um preconceito étnico, como nós tivemos agora na Iugoslávia. Então são coisas um pouco mais suaves. Preenchemos o segundo requisito. Dizia que estes países deveriam ter mais do que 5 milhões de quilômetros quadrados. E o nosso país possui em torno de 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. Preenchemos o terceiro requisito. Que deveria ter acesso direto ao mar para facilitar as importações e as exportações. Preenchemos o quarto requisito. Que deveria ter um subsolo rico, abundante de recursos minerais que pudessem ser explorados. Preenchemos também esse requisito. Que tivesse uma densidade demográfica, que é o número de habitantes por quilômetro quadrado, maior que 16 e menor que 50 habitantes. Um dos censos feitos no Brasil colocava o número de habitantes por quilômetro quadrado no Brasil em torno de 17 a 18. Preenchemos mais esse. E por fim, dizia o historiador, que este país deveria ter uma população que fosse maior do que 100 milhões de habitantes, mas que fosse menor do que 200 milhões de habitantes. A nossa população está na casa de 160 milhões. Indo por eliminação, nenhum país preenche com tamanha perfeição esses pré-requisitos de Alexis de Tocqueville como o nosso Brasil. O grande problema é que sempre nós estamos a olhar o nosso país de costas, sempre desvalorizando e acreditando que as piores coisas do mundo acontecem aqui. Recentemente, um grupo de companheiros esteve no congresso espírita que aconteceu em Portugal. E um companheiro nosso de São João de Meriti fez depois um tour por toda a Europa e foi conhecer os grupos espíritas que existem em alguns dos países do velho continente. E ele voltou se dizendo mais brasileiro do que nunca e mais espírita do que nunca. Porque em alguns desses países as reuniões são feitas às ocultas, são feitas em porões, em cubículos. Não existe a liberdade religiosa que existe no nosso país. No nosso país, ele dizia, agora eu concordo muito mais com o que Chico Xavier afirmou, que no nosso país existe abundância. Apesar de pessoas passando fome, apesar dos obstáculos que são colocados para que todos vivam em harmonia, ele dizia que voltou mais brasileiro do que nunca. E a gente está sempre achando que no nosso país as piores mazelas do planeta estão aqui enraizadas. Será que estão? Se nós estivéssemos lá no velho continente de onde nós viemos um dia, para nos reencarnarmos no Brasil, juntando o nosso karma pessoal com o karma coletivo desses países, será que estaríamos felizes? Vivendo num país, por exemplo, nas épocas do inverno, aonde se tem apenas 4 ou 5 horas com a luz do dia, e o restante nevoeiro e noite constantemente, será que aqueles que carregam tendências suicidas já não teriam se suicidado? Será que não seríamos criaturas depressivas, ensimesmadas, introspectivas em excesso? Estamos num país onde as temperaturas são relativamente amenas, aonde temos uma boa parte do dia com claridade, uma boa parte do dia com o período noturno, mas sempre estamos a pensar assim, que se um dia tivermos oportunidade, sairemos do nosso país, iremos viver num outro lugar, porque aqui as leis não são respeitadas. Não nos damos conta de que o Brasil é um país novo, vai completar 500 anos, e que se durante tantos séculos tantas criaturas exploraram este solo, tantas criaturas maltrataram e cometeram genocídios com os nossos índios, com os nossos negros, não vai ser em 4, 5, 6 anos que o país vai se modificar. É preciso que nós estejamos aqui dando a nossa cota de suor, de esforço pessoal,
Porque o Espiritismo nos convida a uma cidadania que é uma cidadania muito maior do que essa que nós aprendemos nos bancos escolares. O Espiritismo nos fala de uma cidadania cósmica. Somos cidadãos do universo, mas temos raízes no nosso país. Me recordo de Ivone Pereira, citada aqui de início, nos seus diálogos com o espírito Frédéric Chopin, em que ele relatava para ela o seu amor à Polônia e dizia que queria reencarnar no Brasil para desenvolver a música ligada à medicina, ser uma espécie de musicoterapeuta. Confidenciou isto para a médium Ivone Pereira, mas que nutria um amor muito grande pela Polônia, um espírito de uma rara sensibilidade, de uma relativa evolução, que trouxe, na sua condição de missionário no campo das artes, a sua contribuição para a música clássica. Então, ele afirmando seu amor ao seu país. Então, nós percebemos que, embora cidadãos cósmicos, os nossos pés se encontram pisando um solo específico, o solo Brasil. Então, é preciso que a gente renove a nossa maneira de analisar os fenômenos que acontecem aqui, porque vivemos uma fase de transição. E o que é que os Espíritos nos dizem que assinala uma fase de transição? A confusão dos elementos, a velha geração junto da nova geração, a revolta contra Deus, a sensualidade, a inveja, a ambição desenfreada, caminhando junto com exemplos raros de desprendimento e de fraternidade. Então é preciso que os nossos olhos se detenham nesses exemplos raros de fraternidade. Divaldo Franco costuma sempre dizer nas suas palestras que nunca tivemos um século de tamanha maldade, com guerras, com destruição, com violência generalizada, mas nunca tivemos um século de tamanha bondade. O problema é que o mal continua calçando tamancos de madeira e o bem calça sandálias de veludo. E calçando tamancos de madeira, ele faz alarde, ele faz ruído. Ele ganha a primeira página dos jornais e os canais de televisão criam programas específicos para falar da violência. Mas é difícil encontrar os programas que falem da paz. E normalmente nos dizemos contra a violência. Quando Gandhi foi perguntado se ele era contra a violência, ele disse que não era contra nada. Mas que ele era a favor da não violência. Ele era a favor da paz. Porque a atitude de ser contra já é uma atitude de oposição. E ele dizia que ele não era contra, ele era a favor da paz. Emmanuel já nos falou há algum tempo, através da psicografia de Chico Xavier, que estamos no lugar certo, no momento certo, com as pessoas certas para o nosso crescimento espiritual. Então é preciso que a gente se aperceba dessas condições propícias que o nosso país possui para a difusão, para a proliferação da doutrina espírita. E cada um de nós é um multiplicador da informação espírita onde quer que estejamos. O Espiritismo no Brasil, nos albores do nosso século, quando pouco antes a Federação Espírita Brasileira foi fundada, havia lá um exemplo luminar a ser seguido por todos nós, o Dr. Bezerra de Menezes. Homem que militou na política, que foi um exemplo de cidadão antes de ser um exemplo de espírita cristão. E narram os biógrafos de Dr. Bezerra de Menezes que certa feita ele pregava na Federação Espírita Brasileira e um homem estava recostado numa pilastra, observando a pregação do Dr. Bezerra, o médico dos pobres. E terminada a preleção do Dr. Bezerra, ele se aproximou e narrou a sua desdita. Doutor Bezerra de Menezes, eu me encontro desempregado. Fenômeno que já acontecia naquela época. Me encontro desempregado. Meus filhos estão passando fome. Já procurei emprego em vários lugares, mas não consegui nenhuma ocupação remunerada. Ah, doutor Bezerra, eu vim aqui, o senhor sabe que eu sou católico, mas vim apelar para o seu coração de espírita para que o senhor me ajude. E Dr. Bezerra então botou as mãos no bolso da calça, no bolso, os bolsos estavam vazios. Consultou o colete, não havia mais nada. Os bolsos do paletó, vazios, porque eles se acostumaram, inclusive, a pagar a consulta dos seus clientes, dos seus pacientes.
resolveu tocar uma das mãos para ver se o anel de grau ainda se encontrava lá, mas se lembrou que já havia dado o seu anel de grau para alguém que precisava muito. E disse assim: meu amigo, você acredita em Maria Santíssima? Claro, doutor Bezerra de Menezes, sou devoto dela. Pois então, meu filho, você vai chegar na sua casa, vai colocar sobre a mesa uma jarra com água, vai abrir a Bíblia, que é o livro que você segue, vai procurar uma leitura amena e, em seguida, junto da sua família, sua esposa e seus filhos, você fará uma oração pedindo à Rainha dos Anjos que possa lhe ajudar. Como eu não tenho nada nesse momento, me deixa te dar um abraço. E envolveu no seu amplexo aquele homem que havia lhe procurado. Passa-se uma semana. Novamente está lá na Federação Espírita Brasileira, na Avenida Passos do Rio de Janeiro, Dr. Bezerra de Menezes pregando. E o homem, novamente, recostado na pilastra. Termina a palestra e o homem se aproxima. E Dr. Bezerra então lhe indaga: aconteceu alguma coisa? Você conseguiu vencer esse transe difícil? Dr. Bezerra, fiz exatamente como o senhor mandou. Cheguei na minha casa, peguei uma jarra com água, fizemos uma oração, bebemos aquela água benta. Em seguida, oramos, fomos dormir. O senhor acredita, doutor Bezerra, que no dia seguinte, na segunda ou terceira porta que eu bati, eu já consegui um emprego e, o que é melhor, um adiantamento para pagar as minhas dívidas e para fazer umas comprinhas lá para casa? Mas, doutor Bezerra, como eu não tenho nada para lhe dar, eu quero lhe dar um abraço. E abraçou o médico dos pobres, retribuindo-lhe o carinho e a atenção. Doutor Bezerra de Menezes era assim, desprendido. Ele próprio afirmou que aqueles que se devotam à medicina não têm hora para dormir, não têm hora para comer. Do contrário, deveriam ter escolhido uma outra profissão, porque os médicos, segundo ele, não eram donos de suas próprias vidas, porque escolheram um sacerdócio, porque a medicina, na visão de Dr. Bezerra, era um sacerdócio. E os exemplos dele se multiplicavam aonde quer que ele passasse. Certa feita, Chico Xavier se encontrava com um sangramento num dos seus olhos, em função dos seus problemas oculares. E havia acabado o preceituário mediúnico, Dr. Bezerra já havia partido, e um dos espíritos da falange do médico dos pobres perguntou a Chico Xavier: mas Chico, você está aí com um dos olhos sangrando, por que você não pediu o remédio, Dr. Bezerra? Ele disse: ah, meu irmão, você sabe que eu sou uma besta, e as bestas precisam ser pisoteadas para terem humildade. Eu não tenho essa humildade. Quem sou eu para pedir para o Dr. Bezerra de Menezes que me dê esse tipo de assistência? Não, eu sou uma besta. E daqui a pouco, então, o amigo espiritual chama o Dr. Bezerra de Menezes e ele entra fulgurante na sala onde estava o médium mineiro. Mas, Chico, não quer dizer que você estava com essa dor toda e você não me pediu nenhum passe, Chico? Ah, doutor Bezerra, o senhor sabe que eu sou uma besta e as bestas precisam ser muito pisoteadas. O senhor sabe que eu sou menos do que um capim que está no pasto. Ele: Chico, você é uma besta? Sim, doutor Bezerra, eu sou uma besta. Mas se você é uma besta, Chico, o que é que eu sou? E Chico olhou para ele e disse: ah, doutor Bezerra, o senhor é o veterinário de Deus. Na sua humildade, na sua singeleza. Nós vemos o espiritismo do Brasil, nos primeiros anos em que ele chegou, através do doutor Bezerra, através de Batuíra, Olímpio Teres de Menezes, através do Grupo Confúcio no Rio de Janeiro, dos primeiros movimentos da nossa Federação Espírita, nós vemos o espiritismo com alguns conflitos, porque se dividiam os espíritas brasileiros entre os chamados adoradores da ciência e aqueles que viam na religião a principal força da doutrina espírita. Então criou-se uma cisão que deu muito trabalho ao Dr. Bezerra de Menezes, no sentido de conciliar e de fazer ver que os espíritas não devem competir, não devem disputar lugares, e que nós podemos sim divergir em termos de ideias, mas é preciso que essa divergência não alcance o campo do coração, por
porque nós temos que permanecer unidos, próximos uns dos outros, porque o outro é o mediador do nosso progresso espiritual. Só somos alguém em função da relação que estabelecemos com os nossos companheiros. E se não tratarmos bem os nossos companheiros, como poderemos bater no peito e nos dizermos espíritas? Kardec nos coloca no Livro dos Médiuns um questionamento mais ou menos assim. De que vale ao avarento ser espírita se ele continua mão de vaca? De que vale ao orgulhoso ser espírita se ele sempre enxerga as pessoas de cima para baixo? De que vale ao egoísta ser espírita se ele continua querendo que as suas opiniões sempre prevaleçam e que as criaturas estejam a seu serviço e não ele a serviço das criaturas? Kardec faz esse questionamento. É por isso que alguns companheiros costumam dizer que nós temos três momentos na nossa relação com a doutrina e com o movimento espírita. Um momento inicial em que nós entramos para a doutrina. Nos deslumbramos com a fraternidade dos espíritas, com as palestras, com os livros e os romances que vamos lendo, com o passe que nos apazigua, com a prece feita com sentimento, que modifica as nossas ideias. Então nós entramos para a doutrina espírita. Mas há um segundo momento em que a doutrina espírita entra dentro de nós. E aí não é apenas uma mudança que acontece, é uma verdadeira revolução. Porque passamos a desejar ser melhores a cada dia do que temos sido, e não melhores do que aqueles que nos cercam, porque vamos encontrando paz, vamos criando um estado de paraíso dentro de nós. E já disse um autor da literatura infanto-juvenil, Vilmar Berna, que para um homem entrar no reino dos céus, ele precisa carregar o paraíso na sua alma. Ele precisa ter um estado de plenitude para fazer jus a uma morada do outro lado, uma morada radiante, luminosa. Então a doutrina entra dentro de nós e provoca modificações. Já não respondemos na mesma, não pagamos na mesma moeda, não respondemos à altura, uma ofensa, uma agressão. A mulher já passa a entender melhor o marido já passa a entender melhor a mulher. Os filhos passam a respeitar mais os pais passam a entender que os filhos não são seus filhos, são filhos de Deus, são empréstimos que a providência divina está dando para que os pais possam orientá-los. Então nós vamos mudando o ângulo das nossas observações e vamos passando a perceber que precisamos entrar no terceiro momento. É o momento em que a doutrina sai em forma de ações, de atitudes. E aí a gente passa a ser o multiplicador do bem aonde quer que a gente esteja. Kardec nos diz, na Revista Espírita de 1862, que nós deveríamos tomar muito cuidado com os sistemas, porque muitos companheiros dos nossos arraiais começariam a trazer ideias estranhas para dentro do nosso movimento. As terapias alternativas, os cristais e outras práticas que não se coadunam com o pensamento espírita, que tem a sua validade nos consultórios médicos, que tem a sua validade nas outras religiões, mas que dentro do nosso movimento não se coadunam, porque a proposta do Espiritismo é uma proposta de transformação de dentro para fora. E os recursos externos, eles serão sempre paliativos. Poderão ser até poderosos indutores na nossa transformação, na medida em que os utilizamos como mecanismos de despertamento da nossa fé, da nossa coragem, mas serão sempre mecanismos intermediários, porque o papel do Espírito é se transformar de dentro para fora. Então não adianta, se temos uma ferida, colocarmos uma meia de seda. Os mosquitos vão continuar em torno da ferida. Não adianta taparmos com outro tipo de tecido. As moscas vão continuar nos incomodando. É preciso curarmos as feridas. Porque curando as feridas, as moscas que estão à nossa volta, que são esses espíritos que nos acompanham e que querem ver de perto se nós vamos testemunhar tudo aquilo que a gente está mandando os outros fazer, é só assim que eles vão se convencer de que a gente está disposto a ser diferente. Kardec assinala ainda dois últimos períodos para a doutrina espírita. Ele fala do período religioso que estamos vivendo.
disse que nós entraríamos num período intermediário. E o que é um período intermediário? Segundo Kardec, seria um período em que nós, espíritas, estaríamos muito mais preocupados com o nosso autoconhecimento. Estaríamos praticando a caridade, fazendo bem, ajudando nossos semelhantes, mas estaríamos com uma preocupação muito grande em nos autoconhecer. E Joana de Ângeles nos diz que para nos autoconhecermos é preciso primeiro uma dose mínima de insatisfação. Mas como, César? Você acabou de falar de resignação, de aceitação, de darmos graças a Deus de estarmos aqui nesse país. Como insatisfação? Nós precisamos de uma dose mínima de insatisfação, porque senão ficamos parados na profissão que estamos. Porque senão não mudamos a nossa casa, não aperfeiçoamos, não reformamos. Está lá o telhado caindo e a gente está dando graças a Deus de ter o telhado caindo. Então é preciso uma insatisfação, mas uma insatisfação que não nos faça criaturas doentias, neuróticas, ao ponto de afastarmos da nossa convivência as pessoas que nos cercam. Porque há criaturas que reclamam tanto e se queixam tanto que acabam ficando sozinhas. Ninguém suporta conviver com uma criatura que se queixa o tempo inteiro, que se queixa 24 horas por dia. Então é preciso uma dose mínima de insatisfação com aquilo que temos sido, para procurarmos ser melhores, nos corrigirmos, nos amarmos um pouco mais. Quantas das vezes nós erramos e não nos perdoamos? Temos essa dificuldade em face daquilo que temos lido na doutrina espírita. Mas em momento alguns espíritos nos dizem que precisamos nos autoflagiciar. É preciso termos paciência com as nossas imperfeições também, porque o processo de transformação ele é lento. Há quantos séculos nós temos sido como somos agora? Será que numa única encarnação a gente consegue dar um salto de qualidade que nos faça ser perfeitos, relativamente perfeitos, espíritos superiores? Então é preciso que nós nos perdoemos também. Não que sejamos coniventes com os nossos erros, mas que não passemos a exigir tanto que daqui a pouco a gente começa a colocar uma cruz sobre os ombros e achar que ser espírita é ter um ar de sofrido, é ter um ar de enterro, é achar que quanto mais sério, mais triste, mais evoluído é. Leopoldo Machado propunha um espiritismo de vivos, que pode ser traduzido num movimento alegre, num movimento feliz, num movimento de criaturas libertas, libertas do medo da morte, libertas da preocupação de salvação, libertas do fogo do inferno, um movimento de criaturas lúcidas. Por isso Joana fala em um mínimo de insatisfação. Mas ela fala também que junto a esta dose mínima de insatisfação, nós precisamos aprender a crescer emocionalmente. E como é que nós crescemos emocionalmente? Vivenciando a caridade. Quando a gente pega o sentido verdadeiro de caridade, como Kardec nos coloca na questão 886 de O Livro dos Espíritos, estão lá os Espíritos dizendo para a gente que caridade é benevolência para com todos, é indulgência para com as imperfeições dos outros, é compreensão. Em momento algum, os Espíritos dizem que caridade é pegarmos uma bolsa com alimentos e darmos para alguém. Embora isso seja uma expressão da beneficência, seja um gesto generoso, louvável, mas os Espíritos colocam o sentido de caridade na nossa vida de relação. É na vida de relação que nós vamos testemunhar se somos caridosos ou não. Essa caridade que começa dentro dos nossos lares e que depois ganha espaço nas ruas, nas nossas casas espíritas.